aqui é a Karaner e hoje eu tô fazendo esse vídeo especial pra mostrar minha nova coleção de roupinhas. Mas eu gostei de alguns tecidos mais fofos, como coração, unicórnios e flores. Então eu resolvi misturar um pouquinho mais, levando a inspiração das saias bordadinhas. Novidade também é a minha vitrine online. Sim, eu voltei para a Uiluria. E agora vocês podem ver todos os meus trabalhos no meu site, na minha loja online. Será creationsbykahanner.uiluria.com. Lá terá todos os meus produtos à pronta entrega. Isso quer dizer o quê? Essa roupa que eu estou usando, por exemplo, ela estará lá. Mas com uma medida que não é a sua medida, por exemplo, você é G e só tem P. Você vai notar na descrição do produto que vai estar envia suas medidas na página. Então o que você vai fazer? Você vai tirar todas as suas medidas e vai falar, cá, eu quero esse mesmo modelo, porém no vestido. E você vai mandar lá as suas medidas e vai falar, eu quero assim e assado. Mas a loja, ela sempre terá medidas diferenciadas.